Oce, bom dia. Me chamo Ranchinho Marco Coxinha, né? Venho aqui agradecer primeiramente a Deus, né, por realizar o nosso 9º exame de faixa do projeto Alto do Brasil de Karatê. Fico muito feliz de poder realizar o sonho dessas garotadas. Quero agradecer aquele pessoal que me ajudou, o pastor Emerson, né, e os demais que vieram estar me ajudando, aqueles amigos que comprou a rifa, comprou camisa, Netig, Dutra, tudinho, muito obrigado, só tenho a agradecer, tá? Vamos realizar esse sonho desses meninos aí, e como eu falei, o nosso 9º exame de faixa, estamos realizando mais 2 faixas pretas hoje, graças a Deus, muito obrigado. Os... Então, pessoal, bom dia, gente. Bom dia a todos. Meu nome é Luciano Santos, tá? Eu sou Kiyoshi, sexto dan, diretor de arbitragem da Federação Alternativa. E hoje nós estamos de parabéns. Nós estamos concluindo um trabalho de muitos anos, entendeu? No dia a dia da gente com essa criançada. Onde teremos 2 faixas pretas se formando hoje. Teremos mais 4 na espera para daqui a mais 2 anos e fora os outros coloridas, né? Estou muito satisfeito pelo trabalho da gente, especial o nosso grande Ranchi Marcos da Silveira, o Coxinha, também o nosso grande Marquinhos, que está à frente do projeto dessas crianças, quase 60 crianças. O Marquinhos tem feito um trabalho muito bacana, junto com a Viviane e todos nós, né? Nós temos também a presença do nosso grande faixa preta mestre também, Alan, né? E o trabalho vai ser maravilhoso. Parabéns para nós, parabéns para todos que participarem. Aquele abraço, ouça! Bom dia, gente. Hoje sou coordenador do projeto social de Karatê Alto do Brasil. Estamos aqui para mais um exame de faixa e vamos fazer com esses meninos, já com 2 faixas pretas, temos já alunos que dão aula no nosso projeto. Então, nosso projeto cada dia cresce e estamos juntos aí, tá? Queremos agradecer a todos os amigos do projeto, como o irmão da barraca, Almir Fernando, muito obrigado. Bomba Neto, muito obrigado. Produtos de festa, muito obrigado. E os demais, tá? Se eu esqueci, desculpe, mas é muita gente que ajuda o nosso projeto. Então, nosso projeto só tem a crescer. E quem quiser ajudar,
entre em contato comigo, eu sou conhecido como Marquinho do projeto, agora mais um nome aí, Marquinho do projeto, e quem quiser ajudar, estamos de braços abertos, os meninos aqui agradecem e tamo junto. Oxi. Eu sou o Padre Pedro Luiz, reitor e pároco do Santuário de Nossa Senhora da Conceição, no Morro da Conceição. Estamos vivenciando a festa de Nossa Senhora e estou aqui na comunidade prestigiando este momento tão importante do projeto do Karatê da comunidade do Alto do Brasil, comunidade São João Batista, e quero expressar a minha gratidão a todos os que trabalham, colaboram, promovem este trabalho tão importante na vida destes adolescentes e jovens. Nós vivemos um tempo muito difícil. A nossa juventude está sendo ou corrompida pelas drogas, pela prostituição, por tantos males que tentam captar, cooptar as nossas crianças. E aí um trabalho como esse vem ser um sinal de resgate, né, de oportunidade para as crianças. São muitos que poderiam ajudar e acabam não ajudando, ou por não conhecer, ou por também não sentir essa motivação. Mas vejam, pessoas simples, pessoas da comunidade, estão disponíveis, estão dispostas a colocar a mão na massa e ajudar para que o bem prevaleça sempre. Por isso eu quero fazer um apelo, um convite a você que nos assiste, que participa conosco neste momento. Venha colaborar, venha ser uma força para que a gente possa chegar mais jovens. Este número que aqui está presente pode ser ampliado para o maior número possível, e você saiba que este trabalho tem resgatado muitas vidas, ajudado muitas famílias neste mundo tão difícil que nós vivemos. Contamos com a sua colaboração, com a sua ajuda. Bom dia a todos. Estou aqui é o pastor Emerson, da Igreja da Reconciliação, também dos Doces de Minas Gerais, Cambuí. E vim aqui abraçar esse projeto do nosso ranchinho, nosso irmão Coxinha, Marco Coxinha, e a sua comitiva de mestres, como Luciano e os demais membros, que está fazendo uma obra extraordinária aqui nessa comunidade, um projeto no qual traz as nossas crianças para cada vez mais desocupar mais a rua e poder estar dentro de uma obra que vai trazer qualidade e melhoria em disciplina e doutrina para o dia a dia desse jovem, não só dentro do tatame, mas também na sua vida pessoal e no seu crescimento. Por isso que nós abraçamos essa causa, vestimos a camisa. Peço também aos demais, quem puder vir ajudar nesta obra, venha, colabore, venha dar esse apoio ao Karatê milenar, que precisa de incentivo, precisa de mais divulgação, e que a comunidade de todo o Nordeste venha poder ajudar, e colaboradores para ajudar o nosso Marco Coxinha nesta obra social que só faz trazer melhoria para nós da comunidade. Um forte abraço a todos e força! Olá pessoal, eu sou a Débora, eu sou psicóloga, estou aqui, faço parte do projeto Karatê do Alto do Brasil. Então o meu intuito aqui com esses meninos é ajudar em questão de comportamento, dar um auxílio, tanto aqui no projeto como em casa também. E esse é um foco da minha entrada aqui no projeto.
Olá, gente. Meu nome é Vivian. Faço parte aqui do projeto social Karatê, né? E a gente aqui hoje está muito orgulhoso, né, com a nova mudança de faixa. E mais orgulhoso ainda que a gente tem dois alunos que vêm se destacando, né, ao longo desses anos. E hoje receberão a graduação, que é a preta, né? Então eles já estão muito emocionados. Nós também. Porque a gente está vendo que o projeto está dando muito certo na comunidade. Né? E que Deus possa nos abençoar e a gente possa continuar esse projeto e também expandir, né, que é um dos sonhos da nossa paróquia, expandir esse projeto por todas as comunidades. E aí também contamos com o apoio, a colaboração e as orações de todos vocês. Obrigada. Newton, vamos visitar lá todo mundo, ok? Vamos, São Cu! Vamos, São Cu! Aqui! Esforçado para a nação do Ceará! Criar e disposto! Respeitar a juventude! Conter a repressão! Fidelidade à vida da comunidade! Mais 32 meninos nos projetos unidos no Alto Brasil, no projeto Cartão do Alto do Brasil, tá? Estamos aqui formando mais 32 alunos, com 2 faixas pretas e 30 flores, tá? Um prazer, uma honra, que está aqui na área. Precisar a doação, né, de cada um de vocês que presta esse serviço. Que Deus abençoe Nossa Senhora da Conceição, derrame sua bênção e proteção sobre todos vocês. Um grande abraço e uma boa festa. O meu quioche, Gustavo. Como ele trabalha muito marcando agenda para filmagem, vou deixar essa lembrancinha para ele, essa agenda aqui, o nosso quioche Gustavo. Osso, Gustavo. Osso. Valeu. A outra homenagem, homenagear ele, o nosso ventor de tudo, né? Marquinho, meu xará, para quando ele for guardar o dinheiro, não esquecer. Botar as datas. Esse cara também que me acompanha já há um bom tempo, e ele sempre está na correria, no corre-corre, e hoje deu o privilégio de visitar a gente aqui, vindo tão longe com a esposa dele. É meu aluno, Sensei Newton. Ô, gente, eu estou aqui no projeto do mestre Marco Coxinha, um projeto que ele está treinando muitas crianças aí da rua para treinar o Karatê, conhecer o Karatê, o essencial do Karatê. Eu estou aqui há mais de 7 anos com o Mestre Coxinha na Federação, em nome de Jesus. Graças a Deus, tudo certinho. E ele me convidou hoje para assistir um exame aí do pessoal. Eu estou aqui firme e forte para que venha compartilhar com ele e trabalhar em conjunto com ele. E futuramente eu estou inaugurando meu dojo também, lá no Ibura, Zubi do Pacheco, e a equipe da Federação dos Faixa Preta estarão lá, firme e forte. Meu nome é Newton Santos, sou quinto grau do Karatê, e eu conheço o Karatê há mais de 32 anos. Estou aqui, firme e forte. Dia 19 passado, a gente foi examinar os alunos do Sensei Luciano Santos, aliás, meu quioche Luciano Santos, junto com o projeto dele, com o meu projeto. Eu não poderia lhe dar essa lembrança a ele, para ele colocar na sala dele, toda vez ele me ver e ficar lembrando de mim. Meu quioche Luciano Santos. Nossa. Como sempre, a Federação Alternativa procurando fazer as coisas melhor, do mais jeito que possa. Ok? Nossa. E também o Marquinho, que ele levou a carreira, alugou o carro para levar essa equipe maravilhosa. Marquinho também vai botar na sala dele, tá? Essa lembrança. Você. É isso aí. Valeu. Muito bom, gente. Bom dia, me chamo Vanessa, sou mãe de Maria Eduarda e de Ivan, que está nesse projeto maravilhoso. E eles se encontram muito bem desenrolado. Eu mesmo não tenho o que falar, só tenho que agradecer aos responsáveis por esse projeto que dá oportunidade às crianças, adolescentes, para que venham ter um futuro melhor. Bom dia a todos, meu nome é Danilo,
pastor Pai de Samuel, que participa desse evento aqui na comunidade. É um evento de grande importância e qualidade e qualificação para todos os alunos, tanto meu filho quanto todos que estão aqui no momento. Né? Eu fico muito grato à equipe e a todos que participam dela. É! Akashiro Nakae! Apagamento! Os dois aqui comigo, os dois. Seguinte, aqui não vai ser o melhor não, tá? A gente faz o feijão com arroz, que a gente faz no dia a dia lá. Cada um vai buscar o seu ponto como achar melhor. Com cuidado, já sabe que aqui não tem grade, então cuidado com essa pancada para não entrar aqui, tá? E o resto é com vocês. Não é, aqui não é o melhor. Aqui é técnica, aqui é buscar pontos, só isso aí, tá? Ouça, cada um no seu lugar. Boa noite, se sentar aí. Vamos trabalhar o sistema Shobui Pohan. Luta por um ponto e meio da nossa federação. Shobui Pohan! Jimmy! Aqui tá. Yaman! Shira! Tio Bangari! Zari! Zuté! Jimmy! Atrás dessa luta aí, dois alunos vão fazer movimentos. Aka! Tio Danzuki! Sai! Jumi! Yamed! Shiro Tio Dangari! Sai! Sute! Jumi! Aqui tá. Yamed! Chiudangari! Zari! Shiro Nakachi! Cumprimenta! Após ser seu dito quebrar a telha, se dirija Vitor para quebrar suas duas. Vitor, aí eu te pergunto, você quer quebrar duas ou quer quebrar três? Eu só não quero quebrar duas. Uau, coisa boa. Hey!
E muitas pessoas veem, se graduam, não sabem nem o nome das bases, né? Acha que karatê é só dar um maigueri, é dar um soco, ozuki, não. Existe a filosofia, que é o conhecimento. Antônio, mostra as cinco bases, falando o nome aí, por favor. Enkodashi, Senkutsu dashi, Kokutsu dashi, Kiba dashi, Musubi dashi. Esse. Vitor, cinco bases. Ezoku dashi, Oza dashi, Kage dashi, Shiko dashi, Kiba dashi. Esse. Uma salva de palmas, né, gente? Existe a filosofia. A faixa ela é feita para amarrar o kimono. O karatê está aqui. Mas se não merece, não coloca, gente. Eu jamais quero ter uma graduação sem merecer, sem ter conhecimento. Isso é muito importante. Estamos aqui com a presença do meu amigo Tonho. Estamos conversando e tudo indica que ele vai fazer parte da Federação Alternativa. Seja bem-vindo e a Federação fica para receber você de braço aberto. Você. Bom dia, meu nome é Sabrina. Vou dizer que o karatê é muito especial para mim. E que dizer também que meu pai é o melhor mundo. Ele é o melhor pai do mundo. E eu quero dizer que o karatê é a maior coisa que eu mais amo na vida. E eu quero dizer que também o karatê é uma parte do meu coração. E sempre eu vou dizer que o karatê é meu amor e meu pai também. Vitória, tenho 7 anos. E acho que ela é muito importante para todo mundo. Vai estar recebendo o certificado estadual e para a semana está recebendo também o internacional, gente. Antônio, vem cá, Antônio. Certo. Pra cá os dois. Aqui, ó. Quero dizer que eu estou muito feliz, vocês dois. Não é fácil. Sonho realizado. Sem palavras. Pessoal, hoje todo João, essa emoção a gente passa não só eu e o mestre Coxinha. A gente passa por todos os alunos, todos os pais, com toda a comunidade que acredita nesse trabalho, tá? Esse trabalho começou, como eu disse, começou há 7 anos, só tem a dar fruto. Esses dois meninos é o orgulho, é o espelho dos novos alunos, tá? Então a gente tem só que agradecer e perseverar
nesse projeto. Esse projeto só tem a crescer, tá? Graças a Deus está chegando gente para somar, como a doutora Débora. Está chegando o Morro da Conceição, como vocês viram, o padre veio aqui para nos apoiar e para crescer mais ainda esse projeto, se Deus quiser. Tem gente da comunidade que ajuda, como um irmão, que hoje, infelizmente, teve um acidente com ele, ele foi socorrido, mas a gente vai orar por ele, ele vai voltar. Tem muita gente da comunidade que torce por mim, como a Bidene aqui, que está aqui, ó. Nadinho, Pelé, e muitos outros amigos que ajudam esse projeto, que torcem pelo projeto, que oram pelo projeto. Então, o projeto está aqui, tem Del, tem Dindo, meu cunhado, tem muita gente que ajuda e que torce pelo projeto dar certo e seguir o caminho certo e mostrar a esses alunos o caminho do bem e não o caminho das drogas, da violência que vocês estão vendo aí. Então a gente só tem a crescer e eu só digo aí, eu só tenho a agradecer a todos, principalmente a esse rapaz aqui que abraçou esse projeto de coração e vem trazendo muita força, como o Chian Luciano e todos, o Cecei Alain e todos junto com a gente aqui, tá bom? Então eu quero só agradecer a todos, tá? Muito, muito, muito obrigado de coração. Esse troféu aluno do ano, quem escolheu foi o professor, tá? Então a gente faz o seguinte, tem os critérios. Boa conduta, não faltar na aula, ser dedicado, treinar com força, com primeiro, né, Chihan? E muitas e muitas outras coisas aí. Então quem escolheu foi o Chihan, tá? Ele procurou saber como é que tá esse aluno, se falta na escola, se a mãe vem... procurar saber se ele falta na aula, da escola. Então, esse é um bom critério, tá? Infelizmente, só tem 10. E ele escolheu os 10 melhores. Então, fica a critério dele. Abdeno, entrega esse troféu aqui ao Antônio, por favor. É isso aí. O próximo aluno receber. Del, por favor, Del. Vitor! Aluno do ano. Pessoal que vai recebendo, faz uma fila aqui, ó. Pra o quioche Gustavo filmar, tá? Bota o troféu de frente.